A partir de agora, toda a turma do Problems virou Chaves. E não foi só eu, todo mundo da turma do Problems viraram membros da Vila do Chaves. E essa daqui é a Vila do Chaves, com todas as casas, incluindo a minha. Tem inclusive o meu barril aqui, rapaz, olha só, mano. E mais, a gente também tem um calendário que a gente vai seguir com toda a turma. O dia na vila, o dia escolar, a viagem e um dia secreto. E aí, Chavinho? Kiko? Chavinho, Chavinho? Você quer brincar de bola quadrada? O quê? Bola quadrada? Eu quero brincar sim, Kiko. Compra. Caramba, Cadu, não achei que você ia ficar tão arrogante, não. Eu não sou o Cadu, não. Eu sou o Kiko. Kiko. Ra, ra, ra. Ele pirou na batata mesmo. Olá, olá, tudo bem? Oi, Problems, quer dizer, Chaves Problems. Mestre Linguiça. Tá. Eu não sou o Mestre Linguiça, eu sou o Professor Girafales. Inclusive, sua mãe tá em casa. Minha mãe, Professor Girafales, que isso? Não, é a Dona Florinda que eu quis dizer. Peço perdão. Caraca, chique, tirou até a máscara. Você ficou bonitão, hein, cara. Cresceu alguns centímetros também, hein. Agora eu tô imenso com esse buquê de flores. Mas enfim, não quero falar agora com baderneiros. Entendi. Quero conversar com a sua mãe. Quer dizer, Dona Florinda. Peraí, a minha mãe é a Dona Florinda? Quem que é? Ah, Professor Girafales! Mãe! Dona Florinda. Mãe, que chique! Era o senhor por aqui? Vim te trazer este humilde presente. Nossa, elas são lindas! Não gostaria de entrar e tomar uma xícara de café? Mãe, pera aí, mãe. Ô, mãe, é o chique, mãe. Não seria muito incômodo. Ô, mãe, pera aí, mãe. É o chique, mãe. É chique. Cala a boca, filho! Tô ocupado! E não é o chique! É o Professor Girafales! Então, se Professor Girafales, você pode entrar. Venha comigo. Depois da senhora. Tchau, bobão. Essa porta tá difícil aí, Professor Girafales. Eu sou muito alto. Eu não ia esperar que o Chique ia virar um Professor Girafales e a minha mãe, a Dona Florinda. Problems. Ah, não. Tô precisando de uma grana pra pagar o aluguel. Seu barriga tá me encurralando aqui. Mas o que que aconteceu, Zoom? Eu vou te dar um resumo. O seu barriga não tá sabendo brincar, não, rapaz. Eu tô sendo cobrado faz 2 minutos que eu virei o Seu Madruga, já tenho que pagar 8 meses de aluguel. A situação do Seu Madruga não é fácil mesmo, não. Não se preocupa, Seu Madruga. Isso! Eu tenho uma super ideia! Que isso! A gente vai vender muito dinheiro! Eu vou só abrir o portão aqui, tá? Isso! Ai! Seu barriga? Agora ele vai cobrar 9 meses de aluguel! Ah, tinha que ser o Chaves! Sempre que eu chego aqui na vila, eu sabia que você ia me receber com uma pancada! Tinha que ser o Chaves! Seu barriga, nossa, você está com uma barriga muito linda, senhor Terno. Quê? Digo, você está com um terno muito lindo, seu barriga. Obrigado, mas eu quero saber cadê o aluguel. Ah, o aluguel? Sim, claro. O Chavinho, enrola ele aí, por favor, tá? Eu vou pegar, né? Conversa com o Chaves aí, rapidinho. Estou esperando! Então, seu barriga? Que foi? Você é um cara muito inteligente, né? Eu queria saber, ter dinheiro tanto quanto você. Ah, sim, Chavinho. Tem que ter bastante. Cadê o Zoom Madruga? Acho que ele foi no banheiro, seu barriga. É impressionante, Chavinho. Pra poder comprar foguete, ele tem dinheiro. Mas pra pagar o aluguel, não tem. Se você vê aí, você me avisa. Tá, foi um prazer, seu barriga. Ei, Chavinho, ele já foi? Ele já foi já. Pode descer. Ufa, ainda bem. Se ele me visse, eu estaria lascado. Mas agora eu tô de boa. Papaizinho lindo, meu amor. Oi, Chiquinha. Pera aí. Oi, filha. Problems, eu tô lascado. Que foi, Zoom? A Chiquinha é a Melzinha. Papi, você tem 500 mil Robux pra mim? Que Robux? 500 mil Robux? O que eu tenho é isso aqui pra comprar Robux, tá? Só isso? Filhinha. Agora vai embora. Ué, ué, ué. Você não me dá dinheiro. Robux. É verdade, Chiquinho. O seu pai realmente é péssimo. Ele podia te dar Robux, mas não te dá. Ele podia pagar o aluguel, mas não paga. Ele podia trabalhar, mas não trabalha. Fica mandando eu trabalhar. Chave. Chavinho, Chavinho, vamos brincar, Chavinho? Pois, toma! Papai! Tá vendo, Chave? O que você me faz fazer? Kiko, você quer que eu te dê Robux? Robux não precisa chorar, não. Não, por favor, Papai! Pra ele você dá Robux, né, papai? Ué, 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 ué. Peraí, tá todo mundo chorando? Eu vou chorar também. Dá pra todo mundo calar a boca? Filhinho, tesouro! Quem que fez você chorar? Ih, lascou. Mamãe, foi o seu Madruga, mamãe. Mas tinha que ser, né? Vamos, tesouro! Não se misture com essa gentalha! Sim, mamãe! Gentalha, gentalha! Problems, eu não gostei do seu Madruga, não. Eu só apanho. E da próxima vez, vai gritar cala a boca com a sua avó! Seu Madruga, é verdade que a sua avó não calava a boca? Tinha que ser o Chaves!
E o senhor, vai querer o quê? Como é que é? Basta! Cadê o aluguel? Não, senhor Bigode, é que a sua barriga está realmente muito reluzente hoje. Digo, eu vou pegar a barriga lá no seu aluguel, senhor apartamento, eu já volto. O quê? Volta aqui! Volta aqui! Paga o aluguel! Nossa, seu pai realmente tem uns probleminhas, né, ô Chiquinho? Ai, Chaves, o que você tem de burro? Você tem de burro! Isso é tudo estratégia do Papis. Pois é, pois é, pois é. Chiquinho, que sou... Que som é esse? Ai, Chavinho, acho que é o Satanás, Chavinho. Você disse Satan. Chavinho. Ai, meu Deus do céu, ele teve outro piripaque. Ai, eu vou contar pro meu pai. Chavinho, você não sabe o que eu comprei, Chavinho? Vamos brincar? Diz que sim. Chavinho? Ih, rapaz, ele tomou um piripaque. Ah, mãe, deixa eu pegar água. E toma! Ai! Que foi, Chavinho? Que aconteceu pra você ter um piripaque? É a Bruru. É a bruxa do 71. Ela tava gritando pelo gato dela. Acho que eu escapei. É. Meninos? Seu Madruga, vou cobrar o aluguel do restante da vila e depois eu me resolvo com você. É, pelo visto eu não fugiu tanto, não. Pronto, tá aqui, hein? Ai, seu Madruga. A bruxa do 71, ela não para de chamar o gato dela. A dona Clotilde, ela não é bruxa, não. Tenha mais respeito pelos mais velhos. Pera, é a bruxa. Ai, babai, tem uma bruxa, babai. Problems, eu tô ridículo. Não, só ficou legal, come bem o papel em você. Eu não gostei disso, não. Não quero brincar de Chaves. Não, mas tá todo mundo brincando, não é, Ozum? Você tá sendo seu Madruga, né? É, eu sou o Topanha. É, eu tô aqui ficando no meu barril aqui, eu sou o Chaves. Tá legal, você tem que participar da brincadeira. Inclusive, agora a dona Clotilde, ela adora o seu Madruga, né? Então você vai elogiar ele, tá bom? Não, nem pensar. Por favor, Sam. Os um astronauta, não. Eu não acredito. Até pela bruxa, até pela dona Clotilde aqui, eu estou sendo rejeitado. Dito isso, eu estou me retirando. Mas aonde você pensa que faz? Eu não tô isso entendendo. Isso aqui onde... assustar o meu filho! Eu não acredito que eu apanhei de novo e eu nem fiz nada dessa vez. Vamos, Tesson. Não se misture com essa gentalha. Ele tá vindo. Gentalha! Ai, da próxima vez, vai assustar a sua avó! Seu Madruga, é verdade que a sua avó, ela era mãe da bruxa do 71? Chaves, cala a boca! E eu só não te dou outra, porque a bruxa é... A dona Clotilde está aqui presente. Meninos, vocês estão atrasados para o dia de aula. Mestre Linguiça. Pois é, Chavinho. É isso, meu Deus. Eu vou voltar para meus aposentos. Tá. Você, no Madruga, também vai para a escola. Ah, não. Problema, eu não vou ter aula com o esburro do Chique, não, né? Professor Girafales. Ah, bom, Mestre Linguiça. Vamos lá. Sejam bem-vindos à aula do Professor Girafales. Hoje vamos falar um pouco sobre astronomia. Não olha para mim, não, professor. Pergunta pro Chavinho. Ai, Chavinho. Professor, o Nhonho quer me engolir. Como assim, Chaves e Nhonho? Se comportem, tá bom? E aqui eu sou um professor que quero ser respeitado. Bom, mas pra ser respeitado tem que ser inteligente, né? O Chique é um burro. Tá. Se comporta, Zum Madruga, que a aula é minha e eu vou começar com as perguntas, então. Kiko. Presente, professor. Kiko, qual o maior planeta do sistema solar? O maior planeta do sistema solar é o Nhonho, professor. Olha ele! Olha ele, professor! Olha ele! Ordem, por favor. Não, Kiko. O maior planeta do sistema solar não é o Nhonho. Como assim não é o Nhonho? Então deve ser o seu barriga. Não. Chaves, vou fazer a pergunta para você. Qual que era o maior Nhonho... Digo. Qual que era o maior planeta do sistema solar? Bom, maior que a barriga do Nhonho só pode ser o Mestre Linguiça. Quê? O Chaves é burro! Tá. Meu nome não é Mestre Linguiça, é Professor Girafales. Nhonho, pelo amor de Deus, me responde essa pergunta certa. Qual o maior planeta do sistema solar? Ô, Professor Linguiça! Maior planeta do mundo é Júpiter! Ah, que burro, professor! Dá zero pra ele! Pois é, Júpiter é marca de roupa. Pra informação de vocês, o Nhonho está certo. Ai, Chavinho, tá vendo que eu tava certo? Cabeça de presunto! Não, mas você que tá errado. Ah, eu tô falando pois pra vocês. É isso aí. Ai, me dá merda aí, como é que eu cheguei? Eu não tenho nada a ver. A culpa de verdade é do Mestre Linguiça. Foi ele que fez essa pergunta, Oro. Pois é. Como é? É, eu quis dizer, professor Linguição, É Professor Girafales. Para finalizar, Kiko, em que ano o Brasil foi descoberto? Professor, essa é muito fácil, professor. Passa uma mais difícil. Bom, já que está muito fácil, você pode responder, por favor. Não, professor, é muito fácil. Eu posso uma mais
mais difícil, eu consigo. Kiko, eu quero que você me responda em que ano o Brasil foi descoberto. Depois eu falo mais difícil. Responde essa. Mas professor linguiça, isso é muito fácil. Não é professor linguiça. Ah, meu Deus do céu. Isso aqui foi um desastre. Bom, podem ir pra férias. Aula liberada. Férias! Ai, tudo bom, professor linguiça. Isso, férias. Ah, finalmente. Nós entramos de férias. Férias em Acapulco. Bom, Problems, eu tô aqui pra ver algumas mulheres bonitas. Só na vila só tem a Dona Florinda, aquela coisa enrugada lá, horrorosa. O que você tá chamando de coisa enrugada? A minha vozinha, a minha vozinha. Eu ouvi o nome de Dona Florinda! Cara, você ouviu errado, você... Eu ouvi muito certo! Oi, Chaves. Muito obrigado, Dona Florinda. Seu Madruga, você tá bem? Continua as férias? Já tá na piscina, né? Até nas férias eu não tenho paz. Agora só falta aparecer o seu lugar aqui pra poder cobrar a barriga. Relaxa, seu Madruga, porque se ele aparecer aqui, eu agarro ele pela cabeça e te jogo pela cabeça e te jogo, juge. Bom, Chaves, você é um bom menino. Seu Madruga! Ah, não. Só porque estamos em uma viagem, isso não significa que o senhor não tem que pagar o aluguel. Sim, senhor aluguel. Senhor Barriga. Eu vou pegar a barriga, eu vou pegar o aluguel ali, ele tá ali no hotel. Eu vou pegar ali, eu já vou. Eu vou te acompanhar. Não precisa acompanhar não, ô Chaves. Eu vou te acompanhar. Ô Chaves, cadê não, o aluguel? Não tem, ô Chaves. Problems, agora é a minha cena. O que eu faço aqui? Nossa, você não sabe como funciona não, cara? Você nunca assistiu Chaves? Não, eu gostava de ver a televisão desligada. O vazio dela era agradável. Não tem muito segredo não, Sam. Agora a bruxa de 71, ela vai pra piscina, entendeu? Vai pra piscina curtir e você chama o seu Madruga. Pra se divertir? Isso, se divirta bastante. Aqui tá bem divertido mesmo. O Sam não consegue entrar em nenhum personagem, velho. Pelo amor de Deus, cara. Ele só fica afundando na piscina. Nossa, finalmente. Consegui escapar da perseguição contra o Sr. Aluguel. Agora sim, Chavinho. É disso que eu tô falando. Olha lá. Moça bonita, moça formosa, moça bem feita. Você tá falando essa da bucha é do 71? É? Claro que não, Chavinho. Olha pro lado. Ah, entendi. Oi, Madruguinha. Você tava falando de mim? Eu sou formosa e bem feita? Ô, parabéns, o Sam não tava fora do personagem, não? O que é isso aqui? Vem cá, Madruguinha. Vamos sair juntos. É desse jeito, Problems. Você fez muito bem, Sam. Tá de parabéns. Continua perseguindo ele, tá? Você vai se divertir. Madruguinha. Bom, pelo visto, tá encerrando o dia das nossas férias. O pessoal tá tudo reunido na fogueira. Eu vou lá dar um oi pra galera. Fala aí, galera. Tudo bem? O Chaves não tá rolando. Quê? Digo! Chaves, Problems, a gente tá aqui na fogueira pra nos esquentar aqui no final do dia. Bom, acho que pra celebrar esse momento, a gente precisava cantar uma música, né? Boa noite, meus amigos. Dá pra alguém calar a boca, ele tá cantando pessimamente. Cala a boca, filho! Desculpa, mãe. É melhor finalizar desse jeito aqui, Problems. Acho que tá legal aqui nessa fogueira. Então tá bom. Bom, agora que eu voltei pra vila, eu vou pra minha casinha, rapaz. Eu moro nesse barril. O que é aquele cara? Ele é um ladrão que tá entrando na vila? Tá roubando tudo. Ele entrou na casa de Madruga pra pegar os itens. Chaves, você viu meu Felps passar roupa? E sumiu! Eu não vi, Dona Florinda. Eu vou procurar! Onde que tá isso aí, meu Deus do céu? Ô, Chaves, você viu meu gatinho Satanás? Eu não vejo ele em lugar algum. Sam? Não, eu não vi, dona Bruxa do 71. Massa, vou procurar. Tinha um ladrão. Foi aquele ladrão que fez aquilo, eu tenho certeza. Eu preciso avisar a galera. Gente, eu preciso avisar vocês. Eu acho que eu vi alguma coisa ali na vila. Não tem ninguém aqui. O que aconteceu? Onde é que tá o restante do pessoal? Galera, que bom que eu encontrei vocês. Nossa, vocês não vão acreditar. Tem um ladrão na vila que tá pegando todos os itens. Gente, o que vocês estão me olhando com essa cara? Ladrão! Quê? Ladrão, seu ladrãozinho. Mas, gente, eu não sou ladrão. Ladrão! Eu não sou ladrão, gente. Por que vocês estão fazendo isso comigo? Ladrãozinho! Ladrão! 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 Eu picareta! Ladrão! Ladrãozinho! Ladrão! Meu Deus, não. Então eu não vou ficar mais aqui na vila. Eu vou embora. Ah, cara, eu não acredito. Eles viram um vaso de flor lá no meu barril e acharam que eu sou ladrão. Eu também não volto mais pra lá. Se bem que ainda tem ladrão na vila. Eu não posso deixar ele roubar as pessoas. As pessoas estão em perigo. Então eu virei o Chapolin Colorado. Isso é estranho. Eu ainda tô recebendo denúncias de roubo aqui na vila. Mas o Chaves já foi embora. Roubaram meu bolo. E agora, quem poderá nos defender? Eu! Quem que é? O Chapolin Colorado! Não contavam com a minha astúcia? O que que eu tô ouvindo? Chapolin Colorado! Ai, Chapolin, eu sou muito seu fã, Chapolin. Me dá um autógrafo, Chapolin. Ai, diz que sim! Não! Tá bom. Só me dá um instantinho aqui. Cadê o ladrão, Kiko? O ladrão, Chapolin, ele tá na fonte. Siga, meus bons. Calma. Eu estou sentindo alguma coisa. Minhas anteninhas de vinil estão pressentindo a presença do inimigo. Eu tenho certeza que ele está aqui. Olha ele lá, roubando tudo. Pois você vem aqui. Você não vai fugir. Toma! Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tchau.